Gaston está aqui. Ah, Gaston, você ser mesmo o rei do pincel. Você ser um gênio, ah, Gaston, você ser de amedrontar. Le château de Rouen é o seu castelo, cavalheiros. Como eu ia dizendo, não me parecem muito amigáveis. Ah, mon Dieu! Todos aos seus lugares, por favor. Nesta cena, você está perdido no deserto, morrendo de sede. Por favor, ação. Água! Não, não se preocupe, Gaston está aqui. Onde nós tem que partir.